Ai, Cauê, eu consigo ficar com mulheres, mas não as que eu gostaria. Não as nota 9, 10, aquelas mulheres lindas, aquelas mulheres diferenciadas. Sabe qual é o seu problema? O seu problema é que você não busca aprender a melhor forma de cuidar de quem você é. Você fica buscando empurrar com a barriga, a vida. Se você clicou nesse vídeo, se você tá aqui nesse vídeo, saiba, os truques que eu vou te falar até o final desse vídeo podem mudar a sua vida. Basta você aplicá-los. Fechou? Então, o primeiro conselho que eu tenho pra te dar, a primeira coisa que funciona é: Não ouça conselhos de fracassados. Como assim, Cauê? Aquele cara que fica te dando conselho: Não, mas não faz isso, não faz aquilo. Vê as minas que esse cara pega. Vê o tipo de mulher que esse cara tá ficando. E você vai escutar ele, e esse cara vai te desanimar, vai te desmotivar, vai falar que você não consegue, vai falar para você não fazer isso. Mas é um fracassado, é um cara que não pega ninguém, não fica com ninguém, não evolui como homem. Como que você vai ouvir conselhos desse tipo de pessoa? Então, esse é o primeiro passo, não ouça conselhos de fracassados. O segundo passo é não seja igual aos outros, não seja igual à maioria. Se você é um cara que busca copiar os outros, está sempre em constante observação do que os outros estão fazendo para você fazer igual, você é um cara que nunca vai se destacar, você sempre vai estar tá atrás de alguém. Por exemplo, você tem se inspire em algum colega seu, e você quer fazer tudo que ele faz. Você sempre vai estar tá atrás dele, nunca na frente. Você nunca vai ser a primeira opção de nenhuma mulher. Você nunca vai ser uma mulher, o um cara diferente que a mulher olha e fala, esse cara é especial, esse cara tem valor. Porque você sempre está procurando copiar alguém, você não tem o seu estilo próprio. Então, essa é a segunda dica que eu tenho para você que está aqui, que é meu soldado fiel. Fechou? Ó, vamos fazer o seguinte, clica no curtir e envia esse vídeo para o seu amigo aqui no YouTube. Beleza? E deixe o seu comentário que eu vou curtir agora também. Valendo. Terceiro, buscar a sua melhor versão. Você é um cara que pode chegar onde você quiser, cara. Um médico, ele não nasceu sendo médico. Ele estudou e aprendeu para ser médico. Você não nasceu sabendo pegar a mulher. Você não nasceu sabendo fazer as coisas. Você não nasceu sabendo conversar. Você leu o livro da MS da Conversa e aprendeu a conversar. Então você nunca nasce sabendo fazer as coisas. Você aprende. Então, busque sempre a sua melhor versão. Eu acredito em você, eu gosto de você que está aqui. Muito obrigado pela presença. Então, faça a sua parte e busque sempre evoluir. Quarto, conhecer gente nova. Você está na mesmice. É o seu grupinho de amigo ali da escola, é o seu grupinho do trampo. Só gente que não agrega em nada. Só cara que te coloca para baixo. Só mina desinteressante. Conheça gente nova. O mundo é gigante, cara. Sua cidade tem tantos lugares para você ir, tantas coisas para você frequentar, tantos lugares para você conhecer, viajar. Pessoas novas. Vamos, vamos mudar, vamos, vamos agir, vamos reagir. Vai ficar na mesmice até quando? Quantos anos você tem, ó? Tá passando, e aí? Quantas pessoas novas você conheceu esse mês, esse ano? Pro pensar nisso. Ligado? Quinto, para você pegar esse tipo de mulher, aprimore a sua conversa. Um truque que eu falo no livro Mestre da Conversa faz você se destacar da maioria dos caras que não sabem conversar. Se você quiser pegar esse livro agora, só para você que chegou até aqui nesse vídeo, vou deixar no link da descrição. Pega esse Mestre da Conversa, cara, e a partir de amanhã, depois você volta aqui para me falar, a partir de amanhã você será um novo homem. Se você não gostar, eu devolvo todo o seu dinheiro. É uma prova do tanto que eu confio nesse material. Então, bora se tornar o um mestre da conversa hoje. Pega aí no link abaixo. Meu nome é Cauê e eu tô aqui para ajudar você. Um grande abraço, até o próximo vídeo.